E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Pessoal, fiz uma charrua aqui, ó. Corredor sem fim. Aqui é o tal de corredor sem fim. Aí o que que eu vou fazer, ó? Essa faca aqui, ó, ela tava rachando aqui, ó. Ela tava rachando aqui, eu vou pôr ela, que ela firma mais o cabo aqui, e para não escorregar da mão também. Ó. Eu fiz ela aqui, ó. Nesse daqui, ó, arrumei um cano aqui, ó. Arrumei um cano aqui e fiz ela. Vocês podem arrumar um cano aí, um cabo de vassoura, o que vocês tiverem aí, galera. Aí vocês vão empurrando aqui, ó. Vai empurrando aqui, ó. Ó. Vocês vão tirando ela do cano aqui, ó. Ó. Vão tirando aqui, ó. Depois é só vocês passar aqui, ó. Ó. Já vou tirando ela aqui, ó. E já vou passando ela pra faca aqui, ó, galera. Ó. Muito cuidado para não cortar a mão, hein, pessoal. Aí, pessoal, o cano é mais grosso do que o cabo da faca. Que vocês vão fazer, ó? Vocês vão vir agora, ó. Vocês vão vir aqui, ó. Vamos pegar aquela que vocês começou aqui, ó. E vai puxando, ó. Vocês vão puxando ela devagarzinho aqui, ó, pessoal. Vocês têm que ir seguindo aí agora. Vocês ir puxando, ó. Vocês vão puxando aí que ela vai. Que ela vai entrando aí. Não é fácil não, pessoal. Mas tem que ter paciência e fazer. Se não tiver paciência, não faz não. Ó. Aí o que vocês vão fazer, ó? Vocês vão seguindo ela aí, ó. Cadê a cordinha? Vocês vão puxando ela, ó. Vamos puxando ela aí, ó. Ó. Vão rodando. Vão puxando. Ó. Ó. Pega essa bamba aqui, ó. Tá mais bamba aqui, ó. Vai procurando ela. Vai puxando, ó. É demoradinho pra apertar? É. Ó. Com a chave de fenda aqui, ó. Vai pegando. Vai puxando. Vocês vão apertando, ó. Vou apertar ela aqui, senão vai demorar. Agora mesmo eu mostro o resultado pra vocês. Aí, pessoal. Tô mostrando aqui como que eu tô apertando, ó. Aí ela vai, ó. Ela vai ficando assim, ó. Se achar, vai ficar feio, ó. Só que aí você vai apertando, ó. Ó. Você puxa, dá uma puxadinha aqui, ó. Ó. Já tira aqui, ó. Ó. Tira e vai apertando, ó, pessoal. Ó, você procura onde ela tá aqui, ó. Aquela aqui, ó. E vai apertando, ó. Ó. Conforme você vai apertando, ó. Tá vendo que aqui ela já tá ficando mais justinha, ó. Aqui ela tá ficando mais justinha, ó. Aqui é o tanto que ela vai ficando bonita, ó. Agora mesmo vou mostrar pra vocês o resultado depois que eu terminei de apertar. Ó. Achou ela aqui na frente, ó. Já vai puxando. Conforme ela vai ficando apertada aí, vai ficando mais difícil de apertar, hein, pessoal. É o importante é não desistir, não. Ó. Vai puxando ela, ó. Conforme ela vai ficando, ó. Ela vai ajustando, vai ficando mais difícil de apertar ela. Ó. Aqui, ó. Achei ela aqui, ó. Aqui, ó. Tem que vir, ó, puxando, ó. Ela vai enrolando. Tem que ir desenrolando ela, ó. Ó. Vai desenrolando ela pra um lado, pro outro, ó. Certinho? Agora mesmo eu mostro o resultado pra vocês. E aí, pessoal. Aqui o resultado, ó. Aqui, ó. Essa rachadura aqui, ela não abre mais não, pessoal. Ó, que essa daqui, essa charrua aqui, eu apertei ela agora. Ela não sai nem... Só se cortar agora. Agora eu apertei ela. Essa daqui é o corredor sem fim, ó.
Quem gostou aí, dá um like, inscreve no canal aí. Vou estar ensinando bem mais coisa aí, hein, no canal. Ó, esse é o corredor sem fim. Fiz ela aqui, pus no cabo da faca, que a faca tava escorregando na mão e tava rachando aqui também, ó. Acabou, ela não abre a rachadura mais, ó. Se gostou aí, dá um like, pessoal. Deixa nos comentários aí qualquer coisa.